neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Somente crer. Somente A única maneira pela qual você saberá para que é o som da trombeta é olhando para o que diz a folha da música, a festa das trombetas. E falou o Senhor a Moisés assim: fala aos filhos de Israel, dizendo: no mês sétimo, ao primeiro do mês, tereis descanso, memória de jubilação, santa convocação. Ó Jerusalém, irmãs Gerani e Meire cantando em momentos do tabernáculo da fé. Os anjos suas trombetas irão tocar. Prepara, ó igreja do Senhor. Jesus em breve vem nos buscar. Ó Jerusalém, ó Jerusalém. A maneira pela qual você saberá para que é o som da trombeta
é olhando para o que diz a folha da música. Vamos lembrar, ouvintes amados, que a trombeta soava, se tratando do que era Israel, do comando de Israel. Mensagem: a festa das trombetas. Então, a trombeta soava, e a trombeta indicava ou guerra ou festa. Só que cada um sabia o que aquele som significava. Ninguém saía para a festa se o toque, o som da trombeta estava anunciando guerra. E ninguém saía para guerrear se o som da trombeta estava anunciando festas. De todas as formas, se tratava de um ajuntamento do povo. A trombeta tem esse símbolo, esse significado na Bíblia Sagrada. Ajuntamento para a guerra ou para festas. Paulo disse: quando a trombeta produz um som errado, quem se preparará para a guerra ou para a paz, ou seja o que for, quem saberá? Você tem que conhecer qual é o som da trombeta. Você não vai se preparar para uma coisa quando a trombeta está chamando, anunciando outra. Veja só que desencontro poderia acontecer se o povo não entendesse o som da trombeta ou se o som da trombeta fosse errado, anunciando festa quando era guerra, o inimigo que estava chegando. Você já pensou? Todo o povo sairia para a festa e encontraria inimigos se o som fosse errado. Você está traduzindo por si próprio o que significa uma mensagem errada. Não se pode crer numa mensagem errada, num som incerto. Não se pode crer numa mensagem errada. Agora, como não se pode crer numa mensagem errada, a consequência seria tremenda. Também a consequência é terrível em não crer na mensagem correta, no som correto, na trombeta correta. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça o que o som da trombeta diz. Ouvidos pelo Espírito Santo jamais rejeitam a mensagem da hora, o som da trombeta para esse instante. É somente pelo Espírito Santo. Não é por minha qualidade, não é por mérito meu, não é por moral, não é por religião,
não é por princípios, por tempo de evangelho, nada disso. É pela eleição, pela predestinação, o único meio pelo qual o Espírito Santo arrebanha, ajunta o seu povo. Agora, Deus não erra o toque. Ele não dá um som incerto. O mal do dia é o som incerto, mas que não procede de Deus. São imitações, mistificadores, burladores, tradições, credos, dogmas, sinos que badalam, que não tira o povo da mesma rotina, do mesmo lamaçal. Quando a trombeta soa, acontece algo na terra hoje. Sempre aconteceu e sempre está acontecendo. Existe um grande problema em todas as partes hoje. E todos concordam com isto. Que todos têm se tornado neuróticos. Famílias neuróticas, mulheres neuróticas, homens neuróticos, pais neuróticos, avós neuróticos, fazendo questão de fazer com que seus netos, seus filhos, herdem a mesma coisa deles. Esse é o estado da hora. A trombeta soou, o juízo caiu sobre a terra. E o povo creu no espírito do erro, que é o juízo temporário. Por descrerem no que é verdadeiro, no que é correto. Se tornando todos neuróticos, resultado, governos neuróticos, congressos neuróticos, votando leis neuróticas, comandos neuróticos, filhos neuróticos, pais neuróticos, sogras neuróticas, noras neuróticas, para cumprir o que Jesus profetizou. Pai contra filho, filho contra pai, nora contra sogra, sogra contra nora, e a família se tornando em um ninho de maldade, de malícia, de julgamentos. Como se pode esperar tirar um governo sadio, sendo que neuróticos é que estão votando? Grandes monstros da história estão se levantando. É a preferência do povo. Romanos capítulo 1 é desconhecido. E por isso, sodomitas legislando, criando leis. O Pentágono, eu estou usando a mensagem, a festa das trombetas, uma tremenda mensagem do profeta de Deus para esta era. Ela é apocalíptica. Ele diz: e nós sabemos que está errado, há algo errado. Ele está falando na terra dele sobre o Pentágono. Nós sabemos que há algo errado ali.
Tudo isso está na mão de neuróticos. Porque ouvem o som de suas próprias trombetas, de seus próprios partidos. Ouvem o som de Hollywood, Los Angeles, é que toca, é que rege a música para o mundo, para as crianças, a Disneylândia e as grandes mamãezinhas da televisão, para macular as crianças. Agora, a única maneira pela qual você saberá para que é o som da trombeta é olhando o que diz a folha da música. Então ele passa a usar a música como exemplo. É uma grande sinfonia e compassada. Aí ele solta, se refere à lenda de Pedro e o Lobo. Os músicos da área devem saber muito bem o que se trata desta sinfonia, Pedro e o Lobo. Se o compositor escreveu o livro, o diretor deve estar no mesmo espírito do compositor. Se ele não está, ele dá o compasso errado. Então estraga toda a coisa. Estraga toda a coisa. Você sabe que a música tem muito a ver com a nossa vida aqui, terrena e celestial, e do outro lado. Tanto que o profeta de Deus disse uma coisa: você diga com quem você anda, as pessoas com quem você mantém amizade. Essas pessoas com quem você trata até de madrugada e não fala em Deus, não fala nada da experiência de Deus, foge delas. Na casa de cada um deveria ter uma placa do profeta desta era. Fale as boas coisas, coisas boas somente. Isso está certo? A música, ele continua dizendo, diga a qualidade de pessoas com quem você se associa, a qualidade de coisa que você lê, e aquilo que você gosta de ver e a música que você gosta de ouvir, eu direi a qualidade de espírito que você tem. Não tem que nem julgar. Você, quando o sol nasce, está brilhando ali, você não tem que julgar que aquilo é o sol. Não é um julgamento. A pessoa mostra o que ela é através de seu espírito. Portanto, você vê a qualidade da música que está dentro da igreja hoje, você vê logo a qualidade de espírito que ela tem. Ele está dizendo, este é o problema hoje, que nós temos muitos diretores, muitas cabeças, cada um quer ser líder, por isso puxa um ramo da mensagem, um ismo, sobre terceira puxada, sobre isso, sobre aquilo, que é o único cartucho, é o último cartucho, é terceira puxada. Mas, na verdade, eles querem ser diretores. Eles vão reger de uma forma correta, porque até aqui Deus não havia feito nada. Entre aspas. Então, veja, nós temos muitos diretores que não estão no espírito do compositor.
Essa é a razão da coisa estar saindo errada. Eles dizem que sua organização, bom, nós cremos nisto, e é o seu grupo, e meu grupo daqui, o grupo do fulano, o grupo do ciclano. Essa coisa ridícula, separada de Deus. Uns é de Cristo, outro é de Cefas, outro é de Apolo, outro é de Paulo. Carnais. 1 Coríntios capítulo 3 para vocês. Agora, não importa o que você diz, a Bíblia é correta. Ela expressa a verdadeira música, a verdadeira composição, o verdadeiro diretor, ritmando de acordo com a folha musical bem aqui em nossa frente. Então a grande sinfonia do grande ato de Deus está tocando corretamente. Então vemos a hora e onde estamos firmados. Então podemos entender do que se trata o som da trombeta nesta hora. Neste momento. Observe. A trombeta é para reunir o povo, lhes ajuntar para algo em uma unidade. Pode deixar, o corpo de Jesus Cristo está unido em toda a terra, está sendo regido pela mesma batuta, pelo mesmo maestre, está entendendo o mesmo som. O corpo de Jesus, os eleitos de Deus, não estão em divergência. O som da trombeta, às vezes, anuncia uma pessoa importante, como acontecia lá no tempo de José. Ele soava a trombeta e José aparecia. Um símbolo da grande trombeta que falamos e que estamos falando do anúncio da vinda do nosso grande José, que é o Senhor Jesus Cristo. Todos os egípcios, apesar de serem egípcios, sabiam o que significava o toque que marcava, que anunciava a presença de José. E todos se ajoelhavam, se dobravam diante daquele toque. Mas, por outro lado, todo o povo de Deus nesta unidade conhece, identifica esta mensagem como o som da trombeta que anuncia o grande rei, o Senhor dos senhores, vindo buscar a sua noiva querida. Em nome de Jesus Cristo, dê glória a Deus por você estar incluso, por nascimento, por predestinação, neste corpo que conhece a voz, o som da trombeta de Deus. Em nome de Jesus Cristo. Amém.